Por favor, voltem antes das 17 horas. Aí, quer dizer que você não pode nem sair sozinha, é? Ah, não! Eu não aguento mais ficar trancada nessa prisão enfadonha. Traduz, ela falou que é incrível. Eu sei onde está localizado o demônio que capturou o Miaozinho. O problema é que apenas você pode enfrentá-lo. E agora, o que eu faço? Porque se aquele demônio me vir, ele pode acabar fazendo o Miaozinho de refém. É muito desnecessário esse tipo de coisa. E se isso acontecer, será o fim. Entendi. Eu te entendo, sabia? Eu tinha um amigo demônio. Eu não consigo mais fazer carinho na barriguinha dele. Não? Ah, tá.